questão 22 é sobre números complexos. Vamos ver aqui. Considere esses números complexos aqui. Z1 é igual a x menos i. Z2 é igual a 1 meio de i sobre 2. Z3 é igual a isso aqui. Z4 é igual a isso aqui. Tá que x pertence a r. X pertence a r, não é r mais não, hein? Quer dizer, x é um número real qualquer aqui. Bom, agora o y tem uma diferença. O y pertence a r mais asterisco. Quer dizer, o y é um número positivo real sem ser zero, né? E I ao quadrado é igual a menos 1. E ele deu essas relações aqui. Primeira coisa, parte real. Que é isso aqui? Z1 mais Z2 conjugado. É a soma dos conjugados de Z1 e Z2 é menor ou igual do que a parte imaginária da soma dos conjugados de Z1 e Z2. Que trava-língua, hein? O módulo de Z3 vezes Z4 igual a raiz de 5. Tá, o que ele quer saber? O menor argumento de todos os complexos que satisfazem simultaneamente as relações 1 e 2. Como assim todos os complexos? É, todos os complexos que a gente está falando aqui, Z1, Z2, Z3, Z4, ele quer saber qual desses tem o menor argumento, é isso? Quanto é esse menor argumento? Aí tem as respostas aqui. Olha só, vamos marcar esses complexos aqui no plano Argand de Gauss. Olha aqui. X menos I, mas a gente não sabe quem é X, né? X a gente não sabe quem é, então vamos deixar esse Z1 para o final. Olha aqui, o Z2 vale isso aqui, 1 meio de I. 1 meio de I, a gente tem aqui o I. O Z2 é 1 meio de I, é isso aqui. I sobre 2, né? Metade do I. Então, pelo menos o Z2 a gente já pôde marcar. Você é o Z2. Z2 é 1 meio de I, tá. O Z3 é menos 1 mais 2i. Esse dá para marcar também. Menos 1 seria mais ou menos aqui. Mais 2i. 2i é lá para cima, hein? Aqui é i. 2i é o dobro da distância. Menos 1 mais 2i seria aqui para cima. Que falta de espaço, hein? Então aqui seria 2i. Aqui é menos 1. Então, o Z3 vale menos 1 mais 2i, ele está aqui em cima, Z3. E o Z4 é x mais yi, onde x é um número real qualquer e o y é um positivo. É, então, a gente não marcou ainda o Z1 nem o Z4. Vamos marcar aqui o Z1. A gente tem que arriscar aqui quem é que seria x. Como é que seria x? Tem alguma coisa aqui falando? Se x é positivo, x é negativo? Não tem. Vamos chutar um valor de x aqui? Só para constar? Tá, então nós estipulamos aqui um número x, mas lembre-se que o x pode estar em qualquer lugar. Pode ser positivo ou pode ser negativo. Bom, então usando esse x aqui, nós podemos marcar o z1. O z1 é x menos i. X, aí a gente coloca aqui menos i. Menos i seria isso aqui. Então, Z1 é x menos i. Então, para esse desenho, o Z1 está aqui. Mas o Z1 podia estar em qualquer lugar, né? Podia estar mais para cá. Se o x for negativo, o Z1 podia estar para cá. Ele está livre aqui. Quer dizer, o Z1 está em algum lugar dessa reta. Que tem essa parte aqui, menos i fixa, certo? Então, nós já temos Z1, Z2, Z3 e o Z4. O Z4 é isso aqui, x mais yi. Só que o y, a gente sabe que ele é um número positivo aqui, que problema deu. Então, x mais yi, quer dizer, o Z4 vai estar diretamente acima do Z1, porque ele tem o mesmo x, a mesma parte real, né? X mais yi, como y é um número positivo, ele vai estar aqui para cima. Então, aqui... Vamos que a gente tem aqui um determinado valor de y, né? Daqui em diante. Então, aí nós vamos ter o Z4. Z4, sendo que essa medida aqui é y. Tá, então Z1 é x menos i, sendo x real.
O Z2 é esse número aqui fixo, o Z3 é esse número aqui fixo, e o Z4 é esse número aqui, somente o Z1 e o Z4 que são variáveis, né? Eles têm posições que dependem dos valores de X e Y. Mas o Z2 e o Z3 estão parados, são esses números aqui. Tá, e agora vamos ver o que ele fala aqui. São duas relações. A primeira relação é que a parte real de Z1 mais Z2 barra... O que quer dizer isso aqui? Quando você fala Z barra, isso aqui é o quê? É o conjugado de Z, né? Se você tem o Z valendo A mais BI, quem é o Z barra? O Z barra é A menos BI. Quer dizer, você troca aqui o sinal da parte imaginária, né? Tá, então ele falou que tem que acontecer isso aqui. A parte real de Z1 mais Z2 barra conjugado, né? Tem que ser menor ou igual do que... O que, que é isso aqui? Parte imaginária de Z1 mais Z2 barra. Quer dizer, Z1 mais Z2 barra, a gente pode achar por aqui, ó. Quem é Z1 mais Z2 barra? Olha só, quando você tem dois complexos de soma, o conjugado dessa soma vai ser a soma dos conjugados. Digamos que você tem aqui um complexo Z e tem aqui um complexo W, e aí você soma esses dois complexos, tá? O conjugado disso aqui vai ser igual à soma dos complexos conjugados, Z barra mais W barra. Claro, porque é só trocar o sinal da parte imaginária, né? Então vale essa propriedade aqui. Bom, então quem é a parte real dessa soma de complexos aqui, Z1 e Z2? Olha, Z1 e Z2 estão aqui, ó. Z1 é x menos i. Z2 é i sobre 2. Não esqueça que x é real, tá? Isso aqui vai ficar o quê? Vai ficar x menos i mais i sobre 2? Vai ficar x menos i sobre 2. Tá, isso aqui é o Z1 mais Z2. Aí ele quer a parte real do conjugado disso aqui. Quem é o conjugado disso aqui? O conjugado é só você trocar o sinal da parte imaginária, né? Então, trocando o sinal da parte imaginária, já que x é real, a parte imaginária é só isso aqui. Trocando o sinal, vai ficar x mais i sobre 2. Tá, então a parte real desse número, quem é essa parte real? É x. Isso aqui é x. Ele está dizendo que isso aqui é menor ou igual do que a parte imaginária disso. Quem é a parte imaginária disso? Ah, a parte imaginária é 1/2 ou a parte imaginária é i sobre 2? Olha só. Quando você tem um complexo A mais BI, você chama esse A de parte real. A gente escreve assim, real de Z. Então, a parte real é esse número real que está aqui. Agora, o que, que é a parte imaginária? A parte imaginária desse complexo, aí existem duas convenções. A maioria dos autores considera que a parte imaginária é apenas esse coeficiente aqui da parte que tem o i. Quer dizer, a parte imaginária seria b, tá? Vamos dizer assim, a esmagadora maioria dos autores considera que a parte imaginária é o coeficiente que está aqui junto do i. Agora, tem alguns autores que consideram isso aqui, que a parte imaginária é bi. Quer dizer, eles incluem o i na parte imaginária, mas isso aqui não é muito comum não, tá? Inclusive aqui, na prova da AFA, a banca da AFA, ela não considera isso aqui, ela considera desse jeito, porque ela colocou aqui, ó, essa desigualdade, essa parte real é menor que essa parte imaginária. Isso aqui não pode ter i. Você não pode dizer, por exemplo, que 4 é menor que 8i. Isso aqui não existe. Você não pode comparar um número real... Quer dizer, você não pode comparar com desigualdade dois números imaginários, seja lá quem forem. Porque o conjunto dos complexos não tem relação de ordem, tá? Então, isso aqui com i não faz sentido. Então, a parte imaginária que ele está falando é o coeficiente dessa parte aqui que tem o i. Como a maioria dos autores consideram. Tá, então o que ele está dizendo aqui é que essa parte real de Z1 mais Z2, que é x,
é menor ou igual do que essa parte imaginária de Z1 e Z2. Essa parte imaginária aqui é meio. Então, é isso aqui que ele está dizendo, que x é menor ou igual a meio. Ou seja, esse x que a gente estava aqui sem saber quem é, ele é isso aqui, ó. Ela é qualquer número daqui para cá, qualquer número menor que meio. Então, vamos marcar aqui, o x é alguém aqui que eu não sei quem é, mas esse limite aqui para ele é meio. Então, esse número real x, ele está de um meio para trás, incluindo o meio, né? Porque aqui é menor ou igual. Tá, então agora a gente sabe que o y é um número positivo, positivo sem ser zero, né? Porque é R mais asterisco. Que o y é um número maior do que zero e o x é um número menor ou igual do que meio, por causa disso aqui. Tá, então usamos essa informação. Agora essa outra informação aqui, módulo de Z3, Z4 é igual a raiz de 5. Olha só, Z3 e Z4... Olha, o Z3 é um número fixo, né? O Z3 é isso aqui, menos 1 mais 2i. E o Z4 é um número totalmente variável, né? Ele depende do x e depende do y. O x varia, o y varia. Quer dizer, o Z4 pode estar em qualquer lugar dessa região aqui, acima desse eixo real, porque o y é positivo, e está também à esquerda dessa reta aqui, porque a parte real dele é menor que o meio. Então, o Z4 está em qualquer lugar dessa região aqui, mas o Z3 é fixo. Então, vamos escrever essa relação 2 aqui. Módulo de Z3, Z4 é igual à raiz de 5. Então, módulo de Z3, Z4 é igual à raiz de 5? Aí a gente tem que lembrar a propriedade do produto de complexos, né? É que o módulo de um produto é igual ao produto dos módulos. Isso aqui é a mesma coisa que módulo de Z3 vezes o módulo de Z4. Ele disse que isso dá raiz de 5. Tá, e Z3 é isso aqui, ó. Z3 é menos 1 mais 2i. Então a gente pode achar o módulo dele. Então, quem é o módulo de Z3? O Z3 é isso aqui, menos 1 mais 2i. E como é que a gente acha o módulo de um complexo? A gente eleva ao quadrado a parte real e a parte imaginária, soma e tira a raiz quadrada, né? É porque você tem aqui um triângulo retângulo, onde você tem parte real e parte imaginária. Quer dizer, só que em módulo é igual à parte imaginária. Então, essa hipotenusa vai ser isso aqui. Raiz quadrada de 1 ao quadrado mais 2 ao quadrado, que vai dar raiz de 5. Então, o módulo de Z3 vale raiz de 5. Então, essa informação que o problema deu é isso aqui, ó. Módulo de Z3 é raiz de 5, vezes o módulo de Z4. Ele falou que isso aqui é igual a raiz de 5. Então, isso quer dizer que o módulo de Z4 vale 1. Olha que informação preciosa para resolver o problema. Eu falei que o Z4 estava em algum lugar daqui desse semiplano, acima do eixo real e à esquerda dessa reta aqui. É, porém, ele está limitado a isso aqui. O módulo de Z4 é igual a 1. Quer dizer, o Z4 ele tem uma distância até a origem igual a 1. Isso aqui, ó. O módulo de um complexo é a distância dele até a origem. Então, já que isso aqui vale 1, essa medida aqui vale 1. Quer dizer, o Z4 ele está em algum lugar da circunferência de centro na origem e raio 1. É claro, apenas um pedaço dela, né? Tá, então vamos juntar essas informações aqui que a gente tem. Tá, então vamos passar isso a limpo. Tá, então a partir das informações que o problema deu, a gente tem que o Z1 está em algum lugar aqui dessa reta, a uma distância 1 do eixo real, e ele está com a parte real menor ou igual do que meio, né? Então ele está em algum lugar dessa reta aqui. Então o Z1 eu coloquei desenhado aqui, mas ele pode estar aqui, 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 qualquer lugar desses aqui.
O Z2 está fixo, é esse complexo. O Z3 também está fixo, é esse complexo menos 1 mais 2i. E o Z4 está em algum lugar desse arco de circunferência. Eu desenhei ele aqui nesse ponto, mas ele pode estar em qualquer lugar desse arco aqui. Por quê? Porque ele deu que o módulo de Z4 é igual a 1. Então a distância dele para a origem vale 1. Z4 é alguém dessa faixa aqui. Agora ele faz a pergunta. O menor argumento de todos os complexos que satisfazem simultaneamente a essas relações... Calma aí. O menor argumento de todos os complexos... Que todos os complexos que ele está falando? Todos esses complexos aí, Z1, Z2, Z3, Z4, e ele quer saber qual é o menor argumento de todos? Bom, aí surge um probleminha. Nós temos aqui 4 complexos. Quem são os argumentos desses complexos? O que é o argumento de um complexo? Claro que você sabe que argumento de um complexo é isso aqui. Você tem um complexo, esse ângulo aqui, θ, é o argumento do complexo, né? Só que tem um problema. Aliás, tem 2 problemas. Primeiro, é que você pode ter um argumento θ, mas você pode ter também um argumento θ mais 2π, θ mais 4π. Quer dizer, θ mais k vezes 2π. Tá, então existe a noção de argumento principal. No caso aqui, o argumento principal é esse que está aqui no primeiro quadrante, no segundo, no terceiro ou no quarto quadrante. Θ. Mas não valem esses outros arcos côngruos aqui. Agora, ainda tem um segundo problema. É que tem autores que consideram que o argumento principal de um complexo, ele vai de zero até 2π. Então seria isso aqui, vai de zero, incluindo zero, até 2π. E tem autores que consideram que o argumento vai de menos π até mais π. Então, de menos π até π, aqui intervalo fechado. Quer dizer, quando você está no primeiro ou no segundo quadrante, não tem diferença. O problema é aqui no terceiro e no quarto quadrante. Porque se você estiver usando essa convenção, um complexo aqui no quarto quadrante, o argumento dele é isso aqui, ó. Agora, se você estiver usando essa convenção... Esse complexo no quarto quadrante, o argumento dele é isso aqui, negativo. Então, qual é certo? Qualquer uma das duas. Olha só, as operações matemáticas são universais, mas as nomenclaturas nem sempre são universais. A princípio, isso não é muito importante, desde que você diga qual é a nomenclatura que você está seguindo, qual é a convenção que você está seguindo, o que que você chama de argumento. Se você disser, você pode usar isso ou isso. O problema é o seguinte, aqui na prova da AFA, o que, que ele está dizendo que é o argumento do complexo? Porque a pergunta que ele está fazendo é exatamente essa, é sobre o menor argumento. Se você estiver usando essa convenção, o menor argumento é esse aqui, ó. Esse aqui é o complexo de menor argumento. Agora, se você estiver usando essa convenção, esse aqui é o de maior argumento. Como é que você vai comparar isso? Bom, no caso, a gente tem que se virar com as respostas, né? Olha aqui as respostas que ele dá. Ele só deu ângulos do primeiro quadrante como resposta, né? Pi sobre 6, pi sobre 2. Pi sobre 2 está aqui no limite. Pi sobre 3 e 0. Ele deu só ângulos aqui no primeiro quadrante. Então quer dizer que ele está considerando esse argumento aqui como sendo o maior de todos. É como se não existisse isso aqui. Então realmente ele está usando essa convenção. A gente tem que descobrir isso aqui, né? E a pergunta que ele faz é justamente levando em conta isso aqui, quem é o menor argumento. Então, esse aqui pode ser o menor de todos ou pode ser o maior de todos, depende da convenção que você usa.
Como ele está usando só isso aqui nas respostas, a gente considera que é isso aqui que ele está usando. Tá, então, deixa para lá o Z1, ele não vai ser a resposta correta, não vai ter o argumento de Z1 aqui como sendo o menor de todos. Quem vai ter o menor argumento de todos são esses aqui, ou Z2, ou Z3, ou o Z4. Ele quer saber o menor, né? Olha só, quem é o argumento de Z2? Está na cara aqui que é 90 graus, né? O argumento de Z2 é 90 graus. O argumento de Z3 é alguém maior que 90 graus. Olha aqui. O argumento de Z3 é tudo isso aqui, ó. É um ângulo maior que 90 graus. Maior que π sobre 2. Ele está falando aqui os ângulos em radianos, né? Tá, então o argumento de Z3, ele é alguém maior do que π sobre 2. Agora, o Z4 é aquele que tem a chance de ter o menor argumento. O Z4, ele pode ter um argumento máximo, que seria chegando aqui, chegando em π, né? Ele pode ter um argumento valendo qualquer ângulo aqui nessa faixa. E o menor argumento de todos que o Z4 pode ter é esse aqui. É quando o Z4 está nessa posição. E se o Z4 estiver nessa posição, quem vai ser o argumento dele? Vai ser isso aqui, ó, que é o menor de todos. Então, quem é esse ângulo? Tá fácil de ver quem é esse ângulo? Sim. Olha aqui, isso aqui é 1. Isso aqui é meio. Um triângulo retângulo onde você tem um cateto valendo a metade da hipotenusa. Então, que triângulo é esse? É o triângulo 30, 60, 90. Sendo assim, aqui é um ângulo de 60 graus. E o Z4 pode estar aqui nessa posição limite? Sim, porque a gente viu que o x é menor ou igual a meio, né? Por causa desse menor ou igual, a gente viu que o x é menor ou igual a meio. Então, o x pode ser igual a meio. Sendo assim, o Z4 pode estar aqui e esse argumento pode ser igual a 60 graus. Quer dizer, 60 graus no caso é π sobre 3, né? π sobre 3, então, é o menor argumento possível, porque esse aqui é 90 graus, esse aqui é alguém maior que 90 graus e esse do Z1 é pior ainda, né? Então, π sobre 3, cadê? π sobre 3, a resposta correta é a letra D de delta.